Olá, são 6h54 da manhã e nós estamos indo para o rancho. Eu odeio acordar cedo, mas o Derek, vou mostrar para vocês como ele se encontra nesse momento. Vai lá, vai lá, vai lá. Eu não sei, tô aprendendo ainda. Fomos tapeados. Ontem a galera bebeu na virada. Tinha combinado, né, que a gente ia estar lá 7 horas e ia estar saindo de lá. 6 horas acordei animadão já. Depois acordei a Giovana, que eu odeio acordar cedo. E aí, chegamos lá. Buzinamos, ninguém atendeu. Sacudimos o portão, ninguém atendeu. Pulei o portão. Acordaram, dizendo que já tinham mudado o horário e iam para os ranchos às 10. E não avisaram a gente. Agora a gente vai assistir alguma coisa na Netflix para dormirmos. E quem sabe aí... Quem sabe? Acordamos. É, gente. A gente vai tentar de novo. Pra gente não... Pra gente ter um ótimo... 1º de janeiro. Isso. Vamos. Vamos todos reunidos. Último de festa. Se vamos chegar lá... Não sabemos. O tempo tá assim. Só Deus. Olá, minha voz falhou. Olá, hoje é 1º de janeiro e esse é o primeiro vídeo aqui nesse canal, se podemos chamar assim. E hoje estamos no rancho. Sim, o famoso rancho que a gente acordou 6 horas da manhã e acabou ouvindo. Que horas são, meu amado? 1 hora da tarde. E eu vou gravar, né, no caso. Aqui o nosso dia pra vocês. Espero que gostem. Derek, conta pra gente o que você espera desse 2024. Eu espero muitas bênçãos, muita saúde, prosperidade, dinheiro, paz, amigos. O que que seria isso? Eu quero muito... O que foi? Eu quero muito viajar, ganhar dinheiro. Put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. Gente, uma coisa muito legal é que nós que moramos na cidade, quando a gente vem pra esses lugares assim que fica no meio do mato, dá um sono inexplicável. Não é, cameraman?
Mas é muito bom, assim, a gente recuperar nossas energias nesse primeiro dia do ano, sabe? Tô brincando. Agora são 4 horas da tarde. Nós estamos petiscando algumas comidinhas. Já entramos e saímos do rio umas 7 vezes. O Derek teve a brilhante ideia de correr sobre as águas. Ele foi fazer Pedro. E aí ele foi de chinelo, aquele chinelo lá do Marcos Mion, e aí entrou pra dentro da canela dele. A gente ficou uns 40 minutos mais ou menos pra tirar o chinelo da canela dele, mas tá tudo certo. Deu uma fratura exposta, mas tá tudo bem. Agora eu vou gravar mais alguns takes da nossa tarde aqui, que já está finalizando. Não sei se isso vai se tornar um canal de vídeos ou se esse vai ser o único vídeo, mas espero que não. Espero vê-los em breve. E aí, vai andar de jet? Helicóptero! Que isso? Baby, we all got bags full of shit that we don't want. But I can't unpack it for you, baby. She said, what?